alunos, estou novamente de volta com vocês, porque é hora da nossa correção da semana, do dia 14 a 18 de junho. E nessa aula em especial, faremos as correções das disciplinas de História, Geografia e Ciências. Então vamos às nossas correções, não é mesmo? Vamos começar com História. Em História, nós temos aqui, preencha a tabela a seguir com informações sobre os engenhos. Lembrando que nós fizemos durante a semana a revisão do módulo 2 dentro do conteúdo de História. Então, o que era um engenho? Nós falamos as propriedades ali, os engenhos, não falamos? Né? Então, os engenhos, grande propriedade rural de produção açucareira. Então, é uma propriedade rural, né? Uma grande propriedade, e tinha ali a produção açucareira, né? Plantio de cana e a produção de açúcar. Que produto era cultivado? Aí ficou simples, cana-de-açúcar, né? Que mercadoria era produzido? Então, açúcar. Quem eram seus principais trabalhadores? Eram os africanos escravizados. Então, engenho, grande propriedade de produção açucareira, cultivava cana-de-açúcar, produziu açúcar e os principais trabalhadores eram os africanos escravizados. Sobre as comunidades quilombolas, nós falamos também, responda as questões. Como foram formadas essas comunidades? Como se deu essa formação da comunidade quilombola? Nós temos aqui as comunidades quilombolas, foram formadas pelos descendentes dos escravos fugidos, né? Nós falamos na videoaula bastante sobre isso, que continuaram vivendo nos locais onde eram os antigos quilombos. Então, os africanos escravizados que conseguiam fugir, né? Então ali era o quilombo para onde eles fugiam, era fundado ali o quilombo. E até hoje, né, os descendentes desses escravos africanos vivem nesses locais onde moravam ali, né, os escravos que fugiam. Então, nós temos como resposta que essas comunidades foram formadas dessa forma, e é um fato, tá? Todos os territórios quilombolas são oficialmente reconhecidos pelo governo? Explique. Então, meninos, não são todos, tá? Nem todos os territórios quilombolas têm o reconhecimento do governo. Então, é uma falha do governo, né, que prorroga isso, né, para demarcar, né, para reconhecer, melhor dizendo, essas terras quilombolas. E é um direito deles, né? Então, não. Grande parte dos territórios quilombolas ainda está em processo de reconhecimento pelo governo. Quando falo do governo, estou falando do governo federal. Por que é importante reconhecer as comunidades quilombolas? É muito importante, é igual a demarcação das terras indígenas, né? Preservar a cultura, os costumes, os quilombolas também da mesma forma. Porque assegura o sustento de diversas famílias e garante a preservação da cultura, das tradições e do modo de vida dos afrodescendentes. Simples assim, né? É uma maneira de garantir seu direito e a sua cultura, principalmente seu modo de viver. Sobre as cidades mineiras, nós falamos sobre as cidades mineiras também. Complete as frases com as palavras destacadas. Nós temos minas, casarões, casa de fundição e igreja. Então nós temos aí locais é onde os moradores da cidade reuniam para realizar celebrações religiosas. As igrejas. As eram os locais próximos da cidade onde ocorria a extração do ouro. Então, as minas, não é? Na, os funcionários portugueses coletavam os impostos, controlavam a extração do ouro na região de Minas. Então, qual que é esse local? Nós temos casa de fundição, falei para vocês também na videoaula. As pessoas que tinham mais posses viviam em casarões, e quem tinha aí, ó, mais poder aquisitivo vivia nos casarões, com aquelas janelas enormes, aqueles casarões imensos. Escreva um texto com as palavras a seguir: econômica, cidades, crescimento, rural e população. Você escreveu um pequeno texto utilizando essas palavras que estão aí. Então, a resposta pessoal: você pode falar sobre a importância da economia, da cana-de-açúcar, né? As cidades próximas às minas, o crescimento da cidade. Pode falar sobre a vida rural, como que era, o crescimento da população. Então, a resposta pessoal utilizando todas essas palavras. Agora, vamos para a correção de geografia. Em geografia, nós falamos sobre os contrastes das paisagens rurais, ali, né, agrícolas, né? Então, o tema mesmo era contraste nas paisagens agrícolas. Então, na questão da zona rural. Os itens a seguir indicam características contrastantes da agricultura. Escreva cada uma dessas características no quadro da fotografia correspondente. Então, tem um quadro, né, com aquelas palavras ali, né, que está todo especificando cada uma das características. E eu vou organizar da fotografia A e fotografia B. Quais daquelas, aquele conjunto ali, né, de palavras, aquelas frases ali, representa a fotografia A?
Nós temos atividade agrícola desenvolvida por meio de técnicas tradicionais de cultivo. Temos também trabalhos manuais sem auxílio de máquinas. Também corresponde à fotografia A. E por último, trabalho feito por várias pessoas. Então não tem a máquina aí, né? Não utiliza a máquina, várias pessoas realizam atividade. Agora a fotografia B com o uso de tecnologias avançadas. Nós temos atividade agrícola desenvolvida por meio de técnicas modernas de cultivo. Isso é um fato. Nós temos uso de máquinas colheitadeiras. Também é um fato. E por último, trabalho realizado por poucas pessoas. Se tem muitas máquinas que vai fazer o serviço de muitas pessoas, poucas pessoas trabalham ali junto com as máquinas, não é mesmo? Então não há necessidade de muitas pessoas. Então essas foram as informações da figura A, da fotografia A e da fotografia B também. Acesse o site Povos Indígenas no Brasil, Mirim, no endereço eletrônico que você tem aí no seu livro e conheça, né, várias informações sobre diferentes povos indígenas. Então lá tem várias informações. Utilize o como ferramenta de pesquisa para responder as questões abaixo. Então, meninos, tem a questão A e B. É a resposta pessoal, você vai entrar nesse site. Se esse site tiver, você não conseguir acessar com esses dados que estão aí, é porque já tem um tempo que foi produzido o livro, a vez esse site não esteja com essa descrição mais. Então você pode usar como fonte de pesquisa outros locais para responder a questão A e B, que é pessoal. Aí a 2 está dizendo, no espaço a seguir, escreva um pequeno texto que represente a importância da valorização das diferentes culturas no Brasil. Então isso aqui, você, também é uma resposta pessoal, você vai escrever um pequeno texto falando a importância de valorizar as diferentes culturas no nosso país. Cultura indígena, cultura quilombolas, né? A cultura de diferentes povos que vivem aqui, que vieram descendentes de outros locais, né? Então, nós temos aqui uma forma de escrever um texto utilizando essa pesquisa também para falar da importância, né? Da importância da gente preservar a cultura de diferentes povos, valorizar essa cultura aqui no nosso país. Então, a A e a B você faz a pesquisa se você tiver acesso ao site, se não, você pode pesquisar em outro também. E a 2 você faz esse pequeno texto, tá bom? Agora nós falamos também sobre os gráficos na interpretação do desperdício de alimentos. Estão lembrados? Nós falamos na videoaula. Com a ajuda de uma pessoa que mora com você, escreva 3 dicas de como evitar o desperdício de alimentos no seu dia a dia. Indique se vocês já praticam ou se podem passar a praticar essas dicas em casa, né? Então, você consegue praticar alguma dica para evitar o desperdício? Registre as informações nos espaços abaixo. Você tem o espaço 1 para a dica 1, espaço 2 para a dica 2 e espaço 3 para a dica 3. Então, você vai colocar 3 dicas para do que pode ser feito para evitar o desperdício de alimento aí na sua casa. Se você já pratica, ok? Mas coloque 3 dicas aí para a gente olhar que dicas vocês colocaram que pode colaborar e evitar o desperdício de alimentos, não é mesmo? Agora nós vamos para a correção de ciências. Em ciência nós falamos sobre nutrição, respiração e transpiração das plantas. Lembram? Nós falamos disso? Então está dizendo, leia as afirmativas abaixo, escreva R para as que contém informações referente à respiração e F para as que contém informações sobre a fotossíntese. Respiração R e F fotossíntese. Envolve a absorção de gás oxigênio da atmosfera, né? Transforma da atmosfera, né? Então, vai receber o gás oxigênio da atmosfera terrestre e a liberação de gás carbônico, né? Então, vai envolver a absorção de gás oxigênio, né? Recebe oxigênio da atmosfera terrestre e a liberação de gás carbônico. Então, nós temos aqui. Qual que é? Nós temos a letra R, né? Que nós estamos falando da respiração, não é mesmo? Das plantas. Ok. Agora, processo relacionado à produção de alimento das plantas. Fotossíntese, né? Que ela utiliza ali esse processo para ter o próprio alimento. Envolve a absorção de gás carbônico, né? Então, ela vai receber o gás carbônico da atmosfera terrestre e liberação do gás oxigênio. Nós temos aí a fotossíntese, né? Então, ela vai envolver a absorção do gás carbônico, absorveu ele, né? E transforma ele
né, faz ali uma transformação e vai liberar ele em forma de gás oxigênio. Então, a fotossíntese, né? Então, é transformar. Às vezes, para pensar em respiração, mas nós estamos falando de transformação, né? Animais, como o ser humano, também realizam esse processo. Quais são? Né? São processos de respiração. Não ocorre em algumas plantas. Não ocorre em algumas plantas a fotossíntese. Tem algumas plantas, igual o cipó que eu falei para vocês, a planta carnívora também, alguns cipós e planta carnívora, elas necessitam de plantas, né? De outras plantas, no caso o cipó, para absorver seus nutrientes, porque ela não tem folhas, né, para fazer a fotossíntese. No caso, a planta carnívora, ela realiza a fotossíntese, pois o problema é que ela está em alguma região que os nutrientes do solo é fraco, ela não consegue produzir o seu próprio alimento, os nutrientes necessários apenas. Então, ela tem que capturar insetos e pequenos animais para poder se alimentar ali, né, pegar nutrientes, tá bom? Continuando, as plantas precisam regular a quantidade de água no organismo. Quando a transpiração está reduzida e as raízes absorvem grande quantidade de água, a planta pode eliminar água sob a forma de pequenas gotas observadas nas bordas das folhas. Viu que interessante, né? Ela consegue absorvê-la, consegue, né, colocar ali para que possa sair, né, transpirar. Então, um processo muito interessante você vê nas folhas de morangueiro, né? Então, tem as folhas de morangueiro aí, você vê as informações, o seu livro está mais ampliado. Decifre o código abaixo e descubra o nome desse processo. Então, nós temos uma guitarra, nós temos um taco e nós temos a letra C e temos um pão. Olha só, GU da guitarra, o TA do taco, mais a letra C, mais o ão do pão. Eu vou ter gutação. Gu da guitarra, tá do taco, o C cedilha que está lá e o ão do pão, gutação, tá bom? Então essa é a resposta da decifração. Então nós ficamos por aqui com mais uma videoaula de correção. Agradeço a você pela companhia, um forte abraço, até a próxima e tchau, tchau.